O primeiro evento de Clash no Brasil, com a presença de diversos canais e ilustres convidados. Torneios, brincadeiras, prêmios, gemas, jogos, micos, risadas, comidas e seus youtubers favoritos, todos em um só lugar. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, vocês pediram aí pra eu voltar com Clash of Clans. Eu não morri, não esqueci. Calma, tá aqui Clash of Clans. Eu vou mostrar pra vocês como tá a minha vila agora, galera. Isso mesmo, eu estou aqui, ó, deixa eu colocar aqui. Eu tava jogando agora há pouco. Eu deixei ali completar duas vitórias. Falta uma vitória pra poder completar todo o bônus do dia. Eu acabei de colocar o meu carrinho para o nível 8. Eu já tô com gigante nível 10, Baby Dragon nível 10 e coloquei o carrinho nível 8. Eu coloquei o carrinho nível 8 e ainda me sobrou 400 mil. Aí eu ganhei duas vitórias, foi pra 600 mil de elixir. Esse elixir eu vou deixar juntar pra poder depois fazer todas essas tropas que são um pouco mais rápidas. 12 horas, um dia. Agora tem esse daqui de 2 dias, né, galera? Mas eu vou fazer na sequência essas outras tropas que são um pouco mais baratas. E enquanto isso, a minha meta agora é ganhar mais uma partida pra eu ganhar 160 mil. E com esses 160 mil eu vou pra lá, pra 800 e pouco. E aí eu vou conseguir fazer uma torre arqueira para o nível máximo. Então é isso daí, ó. Você vai ver ali, torre de relógios, mina de gemas e torre arqueira. A minha ideia agora é colocar uma das torres arqueiras pra fazer, enquanto fica pronto também o meu carrinho nível 8, beleza? Deixa eu ver quantas horas são pra poder fazer. Nossa, é um dia, não tem mais nada de horas aqui, cara. Aqui é tudo um dia agora. Tudo nível máximo, né? Mas de repente, se sobrar alguma coisa depois também, eu faço algum dos murinhos, né? Alguns muros aí, o muro é 100 mil, meu Deus. É pesado, rapaziada. Bom, essa é a ideia, então vamos lá, vamos batalhar pra vocês verem aí como que eu tô atacando. Eu tô revezando basicamente entre atacar com Baby Dragons e atacar com gigantes, carrinho e bombardeiro. Essa é a ideia. Depende muito da vila. Eu acabei aí de ganhar duas partidas aqui, ó. Uma de 68 a 39 e uma de 71 a 65. Foram as duas que eu peguei os bônus agora, nesse momento aqui que eu te mostrei, que eu mostrei pra vocês, que eu tô com duas vitórias e apenas uma faltando ali pra completar o bônus diário, beleza? Então essa é a ideia, essa é a minha vila, tá bem evoluidinha já. Só faltou parar bastante os muros e algumas tropas, algumas construções pro nível máximo. Além, é claro, das tropas, beleza? Então vamos lá, vamos fazer mais uma partida e tomara que eu ganhe, né, rapaziada? Porque, pelo amor de Deus, tava gravando, tava sem gravar, agora ganhando. Agora tem que gravar, tem que ganhar, né, rapaziada? Eu tô com 3.3773 troféus. Acho que é meu recorde, se não me engano, deixa eu ver. É, meu recorde no momento. Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue bater 3.400. Seria muito legal, eu ia ficar muito feliz mesmo. Então vamos lá, vamos testar aí como que tá essa minha vila, mano. Vamos lá, aproveitar o relógio, né, também. Vamos aproveitar o relógio. Vamos lá, torre do relógio. Então vamos lá, buscando oponentes. É, tá meio complicado ali o negócio. Tá, aí achou, beleza. Achamos ali e vamos atacar agora essa vila aqui, galera. Bom, eu peguei uma vila dessa aqui agora há pouco e eu fui também com gigantes, carrinho e também bombardeiros. Eu acho que vou fazer igual, galera, eu acho que vou fazer igual. Vou começar aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa nos cantos. Não tem. Vou começar ali em cima com o meu, minha máquina de batalha. Já vou ativar o poder e já vou colocar aqui os gigantes por trás. E vamos lá, vamos esperar ela chegar mais próxima ali pra poder chamar atenção. Beleza? Então vamos lá, vamos colocar nosso carrinho ali atrás. Beleza, chamou a atenção ali. Vamos colocar nosso carrinho aqui, o outro atrás. E vamos dar o nosso poder aqui no amigo, na amiga máquina de batalha, né, rapaziada? Bom, beleza. Vamos lá, colocar meu bombardeiro aqui também. Meu gigante tá dando a volta, isso não é legal. Isso não é legal, definitivamente não é bacana. Mas vamos lá, vamos tentar chegar junto e destruir o máximo possível. Beleza, eles foram dar um rolê ferrado ali, meus gigantes, cara. Não tá bacana isso daqui. Bom, tá complicado, tá complicado. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue ativar aqui minha máquina de batalha, pelo amor de Deus. Vamos, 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 vamos. Nossa, mano, agora deu ruim. Agora deu ruim demais, mano. Deu ruim demais, muito ruim. Realmente aí vai dar complicação, mano. Cê é louco, eu não sei nem se vai dar 50%. Não vai dar 50%. Não vai dar 50%. É, fiquei nervoso agora, rapaziada. Agora eu fiquei nervoso, irmão. Agora eu fiquei nervoso, irmão. Vamos pra cima que agora eu quero destruir alguém, mano.
Puta merda, não acredito, cara. Não acredito. Cara, não é possível. Eu tava gravando agora, jogando de boa, sem. Ah, não. Agora eu quero treta, irmão. Agora eu quero treta. Vamos lá. Será que ele vai conseguir dar 100%, 50%? Quanto ele vai dar? Impossível, é impossível ganhar essa aqui, cara. 49% e nenhuma estrela, mano. Não dá, não dá. Bom, vamos lá, vamos ver o que ele vai fazer e vamos aí tentar fazer alguma coisa de melhor na próxima partida. Mentira que nós ganhamos! Mentira que nós ganhamos! Cara, que ataque lixo que eu fiz! Eu fiz um ataque lixo! E ganhamos do Barley Bay. Cara, que lixo o meu ataque. E ele conseguiu ser mais lixo ainda, mano. Que absurdo, mano. Cara, 3.400 troféus zerado. Zerado, deixa eu ver. Opa, peraí, deixa eu ver. Nossa, mano. 3.400 troféus zerado. Meu recorde aí, vocês estão vendo. Cara, essa eu fiquei até com vergonha, mano. Essa eu fiquei até com vergonha porque foi ridículo. E o cara conseguiu ser pior ainda, ser mais ridículo do que eu. Que absurdo, galera, que absurdo, galera. 3.400, deixa eu ver que lugar que eu tô no Brasil aqui. Deve ter melhorado um pouquinho também. Ah, é aqui, peraí. Vamos ver, eu tava em 90, alguma coisa em 90 e pouco. 60, eu tô no número 60 do Brasil com 3.400 troféus. Tô bem, tô me garantindo, tô bem ali em cima, beleza. Tá show de bola, tô gostando. Muito bom. Então é isso, galera. Esse foi mais um vídeo aí de Clash of Clans pra vocês, mostrando como tá a minha vila. E agora vamos aí, antes de sair, vamos deixar a nossa torre da arqueira aí, dando uma upadinha pro nível máximo, beleza? Então vamos lá. Ó, tá tudo no nível máximo já, algumas coisas aqui já estão tudo no nível máximo. Show de bola, né? Show de bola. É isso aí. Então vamos aí deixar a nossa próxima defesa aqui, que é a torre arqueira, para o nível máximo, mano. Um dia. Nível 5. 1, 2, 3 e... Foi! É isso aí, molecada. Foi. Mano. Que isso, foi. Nível 5, ela vai pro nível 5. Então é isso. Assim que ela ficar pronta... Ah, não dá pra diminuir, mas não adianta, você viu? Beleza. Tá, então é isso aí, galera. Já tô com 800 mil de elixir ali prontinho pra ser usado assim que... Daqui 2 dias, né? Assim que liberar as minhas... A minha melhoria aqui. Então é isso aí, provavelmente pode ser até que eu tenha mais dinheiro pra colocar o carrinho pro 9. Então, eu tô até na dúvida já, mano, pelo amor de Deus. Bom, mas isso é assunto pra outro vídeo. Então é o seguinte, galera, se você curtiu esse vídeo e quer ver mais Clash of Clans aqui no canal, já deixa o seu like, se inscreve no canal e não esqueça, é nóis, fui! E hoje nós grita pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando o